Ô de casa, dá licença, eu estou chegando. Hoje eu vou contar para vocês a história da fogueira de São João. Diz o povo que Maria, a mãe de Jesus, era muito amiga de Isabel. Elas moravam assim, perto, longe. Era perto porque dava para ver a casa da outra. Mas era longe porque tinha que andar a pé mais de 1 hora. Para sair da casa de uma e chegar na casa da outra. Pois bem, aconteceu que Isabel estava esperando um filho. Sua barriga estava bem grande. E Maria queria muito ajudar o neném que nascesse. Então elas combinaram assim. Quando chegasse a hora, Zacarias, o marido de Isabel, iria fazer uma fogueira bem grande para avisar a Maria. Foi assim que sucedeu. Quando Isabel chamou o marido dizendo que estava na hora, ele acendeu a fogueira que já estava preparada, anunciando o nascimento do menino que recebeu o nome de João. Maria e José saíram correndo para a casa de Isabel. E quando lá chegaram, foram recebidos com grande festa. Tinha canjica, pamonha e muito milho assado. Em volta da fogueira, eles dançaram uma quadrilha bem animada. Puxa o fole, sanfoneiro. Tarará, tarará, tarará.